Olá pessoal, pessoal, nós voltamos aqui agora para gravar mais um vídeo, né? Hoje eu estou fazendo um trabalho aqui, estou colocando aqui alisadas na parte interna das portas, né? Nesse vídeo que está aparecendo aqui, eu mostrei para vocês como que eu coloco o alisar na parte externa. É o mesmo processo aqui na parte interna. A diferença é que às vezes quando você coloca essa dobradinha aqui, que você coloca aqui, que você coloca embutida, ou seja, você faz aquela cavazinha no portal para a dobradinha ficar embutida. Na hora que você colocar o alisar, o que acontece? Você tem que vir aqui e fazer uma fundazinha para ficar o encaixe da dobradinha. Já que ela foi encaixada aqui no portal, e o alisar, como ele é o acabamento final, ele tem que ficar respaldando aqui com a face do portal, não é? Portal ou batente, né? Como vocês preferirem aí. E a dica é, teve pessoas que me perguntaram assim, por que eu não colocava essa dobradiça aqui embutida, né? Eu não coloco ela embutida, por quê? Para facilitar, na hora que você coloca os parafusos, o que vai segurar mesmo ali não vai ser aquela cava que você vai fazer no portal, e sim os parafusos é o que vai segurar, se bem que aquela cavazinha ela acaba dando um apoio melhor, né? Mas eu prefiro não fazer. Quando eu monto o portal aqui, eu procuro deixar uma folga aqui de meio centímetro, de 71 centímetros, você pode deixar 5 milímetros, né? Que é no caso meio centímetro, ou 6, né? Porque quando você coloca a porta, vocês veem, a porta fica toda bem assentada. Não precisa fazer aquela cava da embutir a dobradiça, que aquilo é um trabalho danado, sem contar que quando você vai cavar essa dobradiça aqui para o portal, para colocar a dobradiça, acaba tendo que estar batendo no portal, né? E quando o portal se não for bem chumbado, né? Assim, tem pessoas que às vezes colocam só uma chumbação, um prego, um dois ali, não fica bem resistente, acaba batendo fofo aqui, né? Ficando um pouco folgado. Então eu prefiro não cavar no portal. E outra coisa, facilita bastante na hora de colocar um alisar, né? O procedimento aqui, para colocar esse alisar aqui é o mesmo processo, né? Que eu mostrei num outro vídeo lá, né? Aqui eu uso uma suta. A suta aqui é um esquadro que ele movimenta, né? Você faz o ângulo que você querer. E aqui eu venho aqui no próprio esquadro aqui. No próprio esquadro aqui, aqui vocês sabem que aqui é meio espada, né? Ou seja, 45 graus. Com essa sua aqui, eu venho aqui, regulo o ângulo que eu quero, ó, regulo o ângulo até chegar no máximo que eu quero. Vocês podem ver que ela está batendo 100%, ok? É o mesmo procedimento de colocar o outro aqui, né? Ó, pode ver, aqui eu posso cortar que vai dar certinho. Essa régua aqui é a régua de cima. Eu já cortei, eu sempre marco para cortar aqui, sempre corto pela parte de trás, eu risco pela parte de trás aqui e corto. Vocês podem ver que o corte está 100%, perfeito. Essa parte aqui é a parte que eu vou colocar, lá em cima do portal, né? E aqui o procedimento é a mesma coisa do vídeo anterior, né? Como eu mostrei no vídeo anterior, né? Para fazer o corte de carro. Primeiro eu fiz esse lado aqui. Aqui eu vou colocar nessa quininha aqui do portal aqui, ó. Na quininha certinho aqui. Lá de cá agora vem com o lado aqui, ó. Na quininha aqui também, ó. É onde eu vou fazer o corte. Marquei aqui. Aqui como eu falei, né? Vem aqui por trás dela aqui com a suta aqui. Com a suta aqui no risco certinho aqui, ó. Risquei. E aí, eu vou fazer esse corte aqui, ó. Aqui, né? Cortei um lado e do outro aqui, né? Tá certo. Já vou colocar ela aqui pra pregar. Certinho. Já vou dar um prego no meio aqui, ó. Como eu mostrei no outro vídeo. E outro aqui. E outro aqui também. Como
antes lá, né? O processo aqui é o mesmo. Aqui a gente vem facendo aqui, ó. Facendo aqui. Marquei aqui, né? Nessa quininha de marca aqui, facendo aqui. O mesmo processo. Vem com a açuda aqui também. Vem com a açuda aqui, marca aqui no meio aqui e corta. Aqui agora fiz o corte aqui. Agora vamos só colocar aqui no local aqui, ó. Você pode ver que o corte ficou perfeito, ó. Nem preguei ainda. Tá perfeito. Eu vou mostrar para vocês aqui de pertinho para vocês verem. Para vocês verem a perfeição do corte aqui ainda, ó. Vocês podem ver que eu nem preguei o alisar, só cortei, né? E coloquei na posição aqui, ó. Olha como é que fica fechadinho aí, né? Tanto um lado quanto do outro. Perfeição total. Que agora eu vou pregar ele aqui pra gente fazer o lado de lá, porque é a nossa dica do vídeo hoje, é aquele lado ali. E aqui, né, como eu falei, o procedimento também, igual o outro vídeo também, é o mesmo, né? A mesma coisa lá de cá. Eu venho aqui, né? Coloco ele aqui, faço aqui com essa parte aqui, risquei aqui. E o mesmo procedimento. Uso açúcar novamente para estar fazendo o risco aqui. Né? Pronto. Aqui agora já fui lá, já cortei o alisar, né? Aqui a gente vai colocar aqui para fazer o teste. Fazer o teste, né? Olha lá. Certinho, certinho aqui. Ó. Que agora no caso aqui é só pregar. Vocês podem ver que o procedimento aqui, colocando esse alisar aqui na parte interna, tá praticamente igual o mesmo que nós fizemos na parte externa, né? A diferença tá, eu coloquei o alisar aqui agora, vocês podem ver, bate certinho aqui, vou pegar a câmera, vou mostrar para vocês aqui de pertinho para vocês verem aqui, entender o que eu tô falando aqui. Aqui, para vocês entenderem o que eu tô falando, aqui, ó, vocês podem ver que a dobradiça está aí, o alisar ele passa direto do lado da dobradiça, né? E prega e acaba fazendo o acabamento aqui no portal aqui, né? Nesse caso aqui, ó. A outra dobradiça aqui também, ó. Ela passa direto e fica um acabamento perfeito, né? Fica um acabamento perfeito. Vocês podem abrir a porta aqui, ó. Vou mostrar para vocês aqui do outro lado de fora aqui. Quando eu pegar aquele alisar ali, ele vai ficar faceando essa parte de dentro aqui, aliás, faceando o portal aqui, sem precisar cortar o alisar. Aqui, né, eu peguei esse pedaço de alisar aqui para fazer uma simulação para vocês aqui. Vocês viram que aqui o alisar ele pega inteiro do lado da dobradiça. Ele pega do lado da dobradiça aqui inteiro e formando com acabamento. Tudo bem, né? Nesse caso aqui, se eu tivesse encaixado essa dobradiça aqui no portal, aí eu teria que fazer essa capa para poder ela vir aqui e encostar, porque ela estava para dentro do portal. E eu tinha que fazer essa capa para poder pegar o alinhamento dele aqui, ó. Pegar o alinhamento dele aqui, já que aqui não precisou. Aqui agora eu só coloco na posição aqui, certinho aqui. Tá certinho, dando peraí que a gente vai fixar. Fixei. E aqui sai pregando aqui. Esse prego aqui, como eu falei no vídeo anterior, né? Esse prego que você prega aqui não tem uma distância assim padrão, né? Você vai pregando aqui no alisar aqui. De acordo com a necessidade, né? Precisando para ficar aqui uns 30 centímetros, 40, isso aí você que vai avaliar, dependendo da largura da régua. Aqui, como essa régua aqui tem 7 centímetros de largura, né? Eu vou manter uma distância aqui de a cada no mínimo aqui, 30 centímetros, 35 por aí. É uma distância boa, o alisar vai ficar bem preso. Como eu mostrei também no outro vídeo lá, a gente usa aqui um preguinho aqui de. Usa um preguinho aqui de. De 13 por 15, né? Para ficar bem firme aqui, já que esse alisar aqui ele tem
um centímetro e meio de espessura. E então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje, né? Mostrando aqui como eu coloco o alisado na parte interna da porta. E também respondendo aqui a pergunta de um rapaz que fez por que eu me fez, né? Perguntando por que eu não fazia esse encaixe para colocar um portal para colocar a dobrar isso, né? Acabei respondendo ele aí, não vou deixar a pergunta aqui sobre o vídeo, porque já aconteceu o caso, né? A gente grava um vídeo aqui respondendo a pergunta da pessoa, depois vai lá e exclui a pergunta dele. Tá feito aqui, né? Se alguém gostou do vídeo aí, deixa um joinha aí, né? Se não gostou, como eu sempre falo, deixa um joinha assim mesmo que ajuda o fortalecimento do nosso canal. E até o próximo vídeo, pessoal. Um abraço a todos.